Esse é o hub principal da Albion, mas tem mais seguranças aqui do que um depósito de metanfetaminas da Realeza. Primeiro, você tem que destruir os criptografadores. Se as suas habilidades de hacker estiverem em dia, você pode tentar dominar um ou dois drones para ajudar. Entendi. Pode acontecer aqui. Vai pro chão. Missão cumprida. Mando bem. Agora um já foi. Esse foi o último criptografador. Você já pode fazer o upload do vírus usando a antena central. Entendi. Mando bem. Missão cumprida. Lá vai, então. Estou detectando a chegada de drones. Os drones deles? Não, não, não. Esses aí não são drones assassinos controlados por algoritmos. São só drones normais. Tão letais quanto.
o upload do vírus não vai continuar se você ficar longe da antena. Não se preocupe, ela está com mais medo de você do que você dela. A diferença está na metade. Beleza, só. Tenho que aguentar mais um pouco. Violação de segurança. Drones e reforço a são lindas mesmo, mas recomendo sair daí antes que alguém decida apagar você pra sempre. O plano do Cass de usar drones justiceiros com um algoritmo social deu errado. Acha mesmo que ele leu algum dos mitos gregos que ele usou para dar nome aos drones? E como vamos impedir o próximo plano? E o próximo do próximo? O Cass é o verdadeiro problema aqui. É ele que nós temos que impedir. Bom, ele tem um exército particular, uma frota de drones altamente armados e uma coisa ainda mais perigosa: apoio popular. Se a gente enfrentar ele, a gente ainda vai acabar se tornando os vilões da narrativa. Então vamos acabar com o apoio do povo, parça. O Bugs e eu temos algumas ideias do que fazer. Vocês precisam ter uma reunião comigo. Ah, agora eu gostei.